aqui. Estou aqui em Biratã. Prego um pouquinho aqui para vocês. Saindo de Biratã. Espero que tenham gostado. E fica aí até a próxima. Por isso eu dou um pouquinho melhor para vocês. Estou aqui no suporte. Mas vou evoluindo conforme vou para vocês. Quero evoluir mais, deixar um vídeo mais legal pra vocês. Inscreva no canal, deixa aquele like, compartilhe com os amigos. E tchau, e Deus abençoe cada um de vocês.